Valeu. Bom dia, Flávio. Bom dia para o nosso zagueiro aqui, né? Nosso zagueiro, gente. Flávio Donizete. Prazer em falar com você aqui, cara. Prazer é todo meu. Já te agradecendo, né, pela entrevista. E já emendando, falando pra você que... Não, não vai fazer ganhou... pergunta logo. Peraí. Não tô perguntando. Vamos tô perguntar assim. Primeiro se você tá gostando da visita aqui. Não, tô falando. Olha quem tá acompanhando a gente ao vivo ali. Você tá gostando? Atrás essa figura ilustre nem, ali. Nem um pouco. Cavalo inconveniente. Vai se trocar, cavalo. Você tem que treinar ainda. Não, o que eu ia falar é o seguinte. Que ele ganhou um fã, né? Pela experiência de vida, né? Tudo que você demonstrou, né? O que passou na televisão, você ganhou um monte de fã, inclusive a gente, né? E é um prazer enorme aqui fazer essa entrevista com você, eu e o Sodate, né? E o nosso fã tá ali também, olha lá, o Anderson Cavalo. Ontem foi a vez do Cavalo, né? Hoje é você. O Flávio, é o seguinte, a ideia maior da nossa grupo verde, a gente é direcionada à colônia lusitana. Certo. A importância maior da colônia lusitana. A gente sabe tudo que já passou, nós já colocamos, inclusive no meu vídeo, já até liguei para pedir autorização, para Record também. Coloquei a matéria que você teve aí, o trabalho que você teve. E agora é o seguinte, agora é bola. Bola é com você, não adianta. Bola, ninguém vai ensinar você como é que você joga bola, que você sabe, que é igual andar de bicicleta. Eu já vi no primeiro jogo você participando aqui, fez um bom trabalho já também, estamos confiando em você. Como é que você vê essa oportunidade que a Portuguesa está te dando aqui para você reiniciar sua carreira, digamos assim, Flávio Donizete? Bom dia, um abraço. Bom dia. Na verdade, eu tô no comecinho ainda, né? Gradativamente, estou conseguindo voltar a jogar. Agradeço muito a Portuguesa pela oportunidade que está sendo me dada e fico feliz. Claro que eu estou um pouquinho abaixo do pessoal que estava jogando, porque são 7 anos sem jogar, né? E eu vou fazer de tudo para poder entrar no ritmo deles. E assim, a oportunidade foi dada, agora depende de mim e cabe a mim a manter isso e em busca do meu melhor. Certo. E Donizete, você agora é o seguinte, você já tem um contrato ou tem que esperar o seu trabalho, o seu desempenho? Como é que está a sua situação na Portuguesa hoje? Na Portuguesa hoje, na verdade, não tenho nenhum contrato. Eles me deram um espaço para poder treinar, para saber como meu corpo ia reagir, né? E assim, é uma coisa de cada vez. A oportunidade foi dada, tô tendo condições de treinar, de buscar, e assim, mais para frente, futuramente, eu pretendo, se Deus quiser, claro que se a Portuguesa também tiver interesse, assinar algum contrato, mas até no momento não tenho nada concreto ainda. Agora uma pergunta do nosso Anderson Cavalo para o Flávio Donizete. Por favor, pode perguntar que sai aqui. Deixa eu falar uma pergunta para você. Quem que é o cara mais chato do elenco? Cavalo. Quem é o cara mais legal do elenco? Cavalo. Tem moral, é o líder, você tem moral comigo, Cavalo. É o líder nato, tá vendo? É o líder nato. E quanto tempo você acha que você estará pronto já para fazer jogos ou já ficar mais ou menos igual ao restante do elenco, porque você perdeu muito tempo, né, nessa recuperação, né? Depende mais do meu corpo, né? Assim, depende mais do meu corpo como é que vai reagir. Eu tô praticamente 15 dias aqui já, graças a Deus eu não tive nenhuma lesão no começo, isso é bom. E assim, isso gradativamente vai melhorando e eu pretendo assim, um mês e meio mais ou menos, eu vou estar... Eu acho, a minha opinião, que eu vou estar no mesmo nível que o pessoal, né? É, o próprio Cafu, quando ele fez a entrevista contigo, ele falou, um atleta bem dedicado, dois períodos para ele fazer, e outro, o Portela mata, né? O Portela e o Jair mata vocês. Em um mês, eu acho que dá para você voltar. E pelo que eu vi no jogo treino que você participou aqui, foi excelente, né, a participação sua no jogo treino, na primeira participação. Então, eu acho que vai dar para você voltar em um mês e meio e tranquilo. É um mês e meio. Hoje é o segundo jogo treino já. Isso, né? É o segundo jogo treino. Na verdade, eu devo estar uns 3 quilos acima ainda do meu peso ideal. O magrinho, do jeito que você está aí? Não, tem que perder mais uns 3 quilos. Tô na tem que maneirar um pouquinho. Uns 3 quilos e meio. Isso é porque eu conheço bem o meu corpo, né? Assim, eu sei que eu estou um pouquinho acima do peso ainda. Tô um pouco lento ainda, porque eu tinha mais explosão, era mais rápido. Hoje eu tô um pouquinho mais lento. Mas assim, à medida do possível que eu for treinando, eu acho que essa qualidade vai voltar.
Legal. Qual que você acha aí o ponto fraco, o ponto forte do treinador da Portuguesa, o Luiz Carlos? Como que você está sentindo o ambiente aí do Luiz Carlos? Você que já teve uma passagem pelo São Paulo, né? Foi até vários treinadores, né? Sim. Vários treinadores na sua carreira. Como que você consegue avaliar o treinador da Portuguesa agora? Luiz Carlos, além de ser um excelente profissional, assim, ele acolhe bem as pessoas, né? E eu cheguei assim com medo, com receio, porque eu não conhecia ninguém. E ele já pegou, já me abraçou, já tá me passando um pouquinho de confiança, né? Então, assim, ele é muito carismático e trabalhar com ele é agradável. E ele é um cara de grupo e de equipe, né? Isso é um ponto crucial, eu acho, que no profissionalismo dele. Certo. Abre seu telefone uma vez, tem torcida perguntando pra gente aí, pra gente interagir conosco aqui, porque o Flávio Donizete está chegando, todo mundo já sabe que ele está passando aquele problema de recuperação. Aliás, não foi 6 meses, parabéns, hein? Foi quatro todo meses. Mundo recuperando em 6 meses, você ficou em 4 graças meses. Graças a Deus. Graças a Deus, você se dedicou legal. Sim. E parabéns, realmente, isso. Eu estava acompanhando o trabalho aí do Geraldo Luiz, né? Sim. E eu vi que realmente você, menos tempo, você conseguiu recuperar sua medalha, inclusive. Graças a Deus, guarda com muito carinho, que ela é sua. E eu gostei muito do obrigado. Que o rapaz colecionador falou. Olha, ela representa muito mais para você do que para mim. Equipe. Então, ficou para você, graças a Deus, você em 4 meses se recuperou. Olha, Flávio, o que quando eu estava vendo a sua entrevista, né, vendo aquela matéria bacana, né, que você fez lá na Record, eu até falava para minha mulher, falava assim para ela assim, olha, o jogador estava ali, ninguém estava... Né, é um jogador que não estava em atividade mais, né, com problemas particulares. E agora, surgindo, a Portuguesa dando oportunidade, vai vir um monte de gente querendo pegar o jogador. Eu falava isso para ela, né? E o nosso torcedor aqui fazendo uma pergunta mais ou menos de acordo com o que eu falava para ela, né? Sim. Só que antes de fazer a pergunta para o torcedor, certo. Você já recebeu algum convite, alguma coisa? Olha, Flávio, você recuperando, a gente também quer. Recebeu alguma coisinha? Porque você já agora apareceu de novo na mídia, sim. Né? Na verdade, concreto, não. Assim, de alguém chegar e me perguntar se de algum clube, de alguma coisa, eu vi boatos e tal. Portuguesa, alguns clubes que eu não posso falar o nome. Sim. Mas assim, a oportunidade foi dada pela Portuguesa, né? Então, assim, sim. Meu objetivo hoje, assim, é a Portuguesa. Sabemos que você é um zagueiro de qualidade, jogou num time que foi campeão mundial, né? E é aquilo que o Soldado fala. O cara que sabe jogar bola, o cara não desaprende. Eu perdi a perna e jogo bola com uma perna só. É só porque eu já sabia jogar antes. Sim. Então, eu não esqueci. Perdi aí, jogo bola com uma perna só. Então, é só você treinar, se aperfeiçoar, né? Que pegar, qual é a pergunta pegar um pouquinho de ritmo de jogo, que faltou bastante, né? E quem fez a pergunta? Olha, o Proativo. Lá de Rio Preto, São José do Rio Preto. Rodrigo. Fica perdendo tempo, vem outro time e leva. É aquele negócio, a Portuguesa não fez contrato ainda, né? E é por isso que eu fiz a pergunta, se tem alguém já, né, de olho, se tem alguém conversando com você. Ele vai dar prioridade para Portuguesa. Sim, sim. Então é aquele negócio. Quer saber? Já é jogador da Portuguesa. Não, pelo que eu vi no primeiro treino, pelo que eu vejo do atleta que é, do que virou. Porque é um atleta, é um pai de família. A esposa está de parabéns, porque meu pai falou com a Fux. Se fosse outro, já tinha metido o pé na bunda e acabou. Entendeu? Então ela ficou ali, guerreira. Então você tem que respeitar mesmo que é uma mulher, porque atrás de um homem tem que ser sempre uma grande mulher, cara. Sim. Então tá de parabéns a esposa, a família, a mãe, que sofreu pra caramba. Minha mãe é guerreira. Né? Quando ela apareceu, eu vi que você... Quando ela apareceu no túnel, você falou, puta, minha mãezinha. Caramba, eu lembrei da minha saudosa, tá lá no céu. Eu lembrei da minha mãe, que minha mãe, quando eu perdi a perna, ela falou, filho, a inteligência supera a deficiência. Esquece a deficiência. Cuida da inteligência. Se você for inteligente, essa deficiência se tira de letra. E foi o que aconteceu. Então, o conselho de mãe, e você seguiu isso, então eu tenho como exemplo você. Parabéns, meu. Obrigado. Você é obrigado, bom. Obrigado. Exemplo pra todo mundo, cara. Não adianta, exemplo pra todo mundo. Ele tá falando, jogando conversa, tá aqui não, porque, meu, se você realmente voltar a ser aquele Flávio Donizete que você foi no São Paulo, cara. Primeiro de tudo, né, Soldado? Né, Flávio? Primeiro de tudo, é você se recuperar como pessoa, né? Como sim. Ser humano. A recuperação já tá feita, né? Você ficou nessa recuperação. Agora é tocar o barco, sim, como jogador de futebol, que você tem qualidade, ainda tem idade, dá para jogar tranquilamente aí alguns anos, né? E a recepção que esse cara teve, você viu aqui o Anderson Carvalho, a recepção que ele teve aqui com os atletas. Pô, os caras abraçaram o cara.
Por quê? Porque o cara fez por merecer. É muito Você fez por merecer, né? Já na matéria a gente viu, né? As lágrimas escorreram, né? A gente vê que é muita humildade numa pessoa, né? E é um cara que já jogou num time imenso que foi São Paulo, né? Você vê, a gente. Na matéria a gente viu sobre a medalha, você vê. Foi uma matéria bem bacana. Agora a Portuguesa, claro. Tem que ser bom para Portuguesa e bom para você, bom para os dois, né? Sim. Creio eu que você se recuperando, né? Vindo o ápice da forma, que você está com uma idade bacana, creio eu que você vai fazer uma parceria bacana com a Portuguesa, porque é aquele negócio, amei, né? Você vai ter com você aquilo ali. Quem está me dando oportunidade Portuguesa, é a Portuguesa, né? Sim. Então é isso que é importante. Você no seu interior, como é que você está se sentindo? Se você, em termos físicos, em percentual, vai, mano, de 70 a 100%, como é que você está? 70% a 100%, vai uns 85%. Na verdade, falta uns 15% ainda para mim chegar no nível do Flávio Donizete de antigamente. Estou me sentindo mais forte, né? Eu não sei porque, se é por causa da idade e tal, mas estou me sentindo mais forte, melhor fisicamente. Mas assim, falta um pouquinho ainda, mas o Flávio de antigamente, ele era muito, não era preguiçoso, assim, o Flávio não se preocupava muito com o treino, assim, era muito largado em relação ao treino, assim. Confiava mais no hoje o profissionalismo está acima de tudo, assim, eu estou sendo um profissional ao extremo. Tudo que eu vou fazer, eu tenho que fazer o melhor, treinar o melhor, bola, campo, um físico que é passado para mim, eu tento fazer o melhor, porque assim, a oportunidade foi dada, então assim, essa oportunidade eu não posso deixar escapar. Bacana. E essa oportunidade eu vou agarrar e ninguém vai tirar de mim, a não ser que aconteça alguma coisa, eu tenho fé em Deus que não vai acontecer alguma lesão, alguma coisa, mas fora isso é... Aquilo que você falou na matéria também, né, Flávio? Você está renascendo novamente, você falou isso na matéria, né? E eu estou vivendo um dia de cada vez, né, assim, eu sei que eu tenho Na verdade, essa adicção que eu falo da dependência química, eu tenho que viver ela todo dia. Eu não posso esquecer de onde que eu vim, eu não posso esquecer o que eu passei lá, porque para quem conhece, eu sou um dependente químico, eu não tô em atividade. Ex-dependente químico, mas assim... Acabou. Essa reabilitação que eu tive, assim, eu tenho que viver ela todo dia. Um deslize que eu der, claro, é queda. Que a próxima pergunta que eu vou fazer, como é que tá a sua vida agora? Você sai daqui, acabou o treino, como é que você vai? Você vai pra tua casa? Casa. Tá no não, é que... casa, eu vou pra minha casa, fica a minha esposa, com as minhas filhas. Minha esposa tá dando um alicerce muito bom pra mim, porque onde que eu vou, ela já não me deixa sozinho. Porque mente vazia é a oficina do diabo, né? Sim, assim, exatamente. Então, meus familiares estão próximos, as pessoas que realmente me amam, se importam comigo, estão bem próximo, não estão deixando eu ficar sozinho, isolado, porque assim, quando eu ficava isolado, eu fazia atrapalhada, besteira. E assim, tudo que eu faço, eles estão juntos. E como que está sendo a aceitação deles, né? Com você agora vindo novamente para o futebol, podendo novamente ser um jogador profissional. Como está sendo a aceitação deles? Dia a dia, assim, dos filhos, alegria. É uma felicidade imensa, assim. Porque eles conviveram com você nesses anos, sim, todos de agonia. Certo. Porque é claro que a pessoa que está com problema, ela sofre, mas certo, ela está meio ali em stand-by. A pessoa está meio em stand-by, né? Ela não está meio que sabendo o que está acontecendo com ela no momento. Quem sofre são as pessoas de fora, né? Ao redor de você, né? Ao redor da pessoa, né? Então, como que eles estão agora com você? Essa alegria, esse negócio, você vir pra mídia, sua esposa vai pra arquibancada, vê você jogar no primeiro jogo. Minha esposa vai, assim. O Cafu também, né? Cafu vai botar na arquibancada. Na verdade, é uma felicidade imensa, cara. Pra quem achou que tava tudo perdido, como realmente eu achava que tava tudo perdido, tudo jogava. Aí Deus vai, resgata e me dá uma nova oportunidade. E assim, hoje eu vivo por mim, pelas minhas filhas, pela minha esposa. E tudo que eu vou fazer, que eu faço é por elas. E assim, minha maior vontade é de vestir realmente a camisa da Portuguesa, né? Fazer um primeiro jogo com a camisa da Portuguesa. E quem sabe futuramente aí elas possam estar na arquibancada torcendo por mim. E você na Série A1 do campeonato, né, Saudade? No acesso, né? Imagina. Agora vem cá, antes, o Deus pro Flávio Donizete, antes, quando estava... É diferente de agora o Deus, né? Você falou agora em Deus aí, sim, religiosidade. Ah, na verdade... Acho que agora você caiu na você, real. Você começa assim, você se apega muito em Deus nos momentos difíceis. Muito Deus, assim. Joelho no chão, oração... Buscar porque eu sei que ele escuta, né?
Antigamente eu não tinha essa visão de falar com ele, eu vou falar com alguém que eu não vejo. Que eu... Mas também você tinha tudo, né, Flávio? É, pessoa geralmente quando tem tudo, quando tem tudo, não tá no time bom, né? Sim, não sei. Não que a Portuguesa não seja um time bom, mas um time de ponta, disputando o Mundial, né? Dinheiro na conta. É. Tudo é mais fácil, né? É, tudo é mais fácil. Agora, quando você está começando de novo, né? A Portuguesa recomeçando também. Eu acho que está igual, né, Soldati? A Portuguesa recomeçando junto com o Flávio. Não, né? É claro. É bom para os dois. É bom para os dois, né? Um precisa do outro, né? É ótimo para a Portuguesa, um zagueiro do nível dele. É ótimo para o Flávio Donizete, um time do porte da Portuguesa. Sim. Que não é um time qualquer, é um time de tradição. Tá? Você não está no é time. É um gigante adormecido, como a gente sempre fala. Você está numa Portuguesa que... É Série A que está na Série... Lamentavelmente está na Série D, mas é time de Série A. É time de Série A. Lamentavelmente está na Série A2, mas com certeza vai voltar. Flávio, e o seu estilo de jogo agora? Como é que você é seu estilo de jogo? Qual o ponto forte do Flávio? Você marca pela esquerda, marca pela direita? O ponto forte do Flávio? Ponto forte e marcação. Marcação? Marcação. Você marca pelo alto? Sempre foi marcar por baixo. Você é pela direita? Zagueiro pela esquerda. Pela esquerda. Ah, zagueiro canhoto. Na verdade, assim... Não, não sou canhoto, eu sou destro. Mas joga pela esquerda. Jogo pela esquerda, pela direita, mas eu tenho mais facilidade para jogar pela esquerda, né? Ah, tá. Esse é o meu ponto forte. E outra, eu acho que minha marcação é... Eu tenho uma marcação muito forte. Consegue marcar o Anderson Cavallo? Com aquele corpãozinho dele? Não, não, dá uma chegadinha. Nossa senhora, né? Ele deu uma chegada no jogo treino agora. Nossa senhora. Por isso que o apelido dele é Cavallo. Nossa, ele abriu a mão pra fazer o gol. Já é. Nossa, ele chega doido. Agora, qual que você prefere jogar? No 3-5-2 ou no 4-3-3 ou no 4-4-2? Esquema tático, qual que você prefere? Com três zagueiros... Ou com dois zagueiros só, com dois alas. Como que você se sente mais protegido ali na área, vai? Na verdade, 4-4-2. 4-4-2. Você tem a proteção de dois volantes, né? Dois volantes, sim. E você tem o Jonathan Paulista ali na sua frente, né? Então. Já é meio fácil pra você jogar bem. Bota ele pra correr e fico só administrando. E os zagueiros que estão chegando são bons? São bons. São bons. Bons pelo alto. Você jogou com o Polidoro? O Polidoro, na verdade, ele era do São Paulo, mas eu não cheguei. Eu não cheguei a. Assim, ele é bem mais novo do que eu. Mas assim, eu não cheguei a jogar com ele. Mas ele falou que me via lá no CT da Cotia. Eu era um pouquinho mais velho. No primeiro jogo jogou com o Lucas Bahia aqui. Foi com o Lucas Bahia. Lucas Bahia, isso. Foi Lucas Bahia. E hoje de novo com o Lucas Bahia. É, de novo, vai fazer de novo a dupla aí, Lucas Bahia e o Flávio Donizete. Você vai ver, você vai. Fera! Dois monstros aí. Flávio, que bom, cara. Vai ter que começar o treino depois. Amém. Aí. Você não vai perder o rolar do treino por causa da gente. Obrigado pelo carinho. Eu que agradeço. Obrigado pela autorização de colocar matéria. Também nós colocamos a matéria aí. Eu agradeci o Geraldo Luiz pela Record, que autorizou também. Tá. Foi sua matéria linda no ar, na nossa live aqui. Não, foi linda. Bombou, todo mundo acompanhou. Foi linda mesmo. Tá vendo de perto o seu trabalho. Não adiantava nada eu chegar aqui e não entrevistar você se eu coloquei a matéria lá. Então agora ficou completo. Tá bom. Vendo realmente quem é o Flávio Donizete. Dá um recado pra torcida portuguesa aí. Torcida que dia 6. Dia 6 tem jogo no Canindé. Dia 6 tem jogo no Canindé. Lusitano. Tem um joguinho aí pra nós, espero que vocês possam nos prestigiar e assim, venha conosco, assim, ajude nós, porque nós precisamos, dentro de campo a gente vai fazer o possível e impossível pra poder ganhar os jogos, assim, mas a gente precisa de vocês também pra poder nos apoiar. Um abraço do Flávio Donizete, tenha um ótimo dia. Beleza, tá aí o Flávio Donizete com a gente na live. Mais alguma coisa, Zão, pra terminar? Não, é isso aí. O Flávio, ele é um exemplo de vida, né? É um cara que passou por uns momentos ruins mesmo, né, Flávio? É, sim. A gente abona, né, de achar que uma pessoa consegue... Aqui, Zé Carvalho, a luz precisa, ele também, então assina logo. É um zagueiro de qualidade, né? Do mesmo jeito que a Portuguesa é um gigante adormecido, creio eu também que o Flávio também é um gigante adormecido, né? E claro, vai acordar agora, né? Já acordou, já tá voltando pra vida, né? E agora o Flávio vai voltar pro futebol em grande estilo, porque quem sabe jogar bola não perde, né? Então é você se preparar direitinho, unir cada vez mais com o time, unir cada vez mais com a vida, com a família, né? Com o treinador da Portuguesa. Eu acho que você vai longe. Eu acho que você vai longe porque o exemplo de vida ali na matéria foi apegado com a mãe, apegado com as filhas, apegado com a esposa. É o que o Soldati falou. E eu também falo isso sempre, Flávio. Você deve até concordar comigo. O cara que não tem uma grande mulher do lado dele, né? Porque não seria. Não é qualquer mulher que não é qualquer mulher que aguenta, né? Então,
mas também ela estava com você nos momentos ruins. Agora ela vai estar com você nos momentos tem bons. Que tá, né? Porque o Flávio Donizete vai jogar muita bola, vai dar a volta por cima, Soldade. Claro. Vai subir com a Portuguesa, estará na Série A1 em 2020. Jogando contra o São Paulo, se Deus quiser. Flávio Donizete. Flávio Donizete vai ser o zagueiro marcador da Portuguesa. Amém. E ó, eu tô falando, a Portuguesa sobe e você vai ser o zagueiro da Portuguesa, Flávio. Eu torço muito por você, cara. Torço mesmo. Amém. Muito obrigado. Falo pra você, as lágrimas escorreram quando eu vi a sua matéria, ó, cara. Pela sua humildade. E o Maurício do Folclore da Portuguesa falou que um dia você levar a sua esposa na Dega da Lusa. Dega da Lusa. Todo segundo sábado do mês, sim, tem uma festa chamada Dega da Lusa. Então aí, todo segundo sábado do mês, pra você levar a tua esposa lá, que à noite lá no Salão Nobre da Portuguesa, você é o convidado dele, do Maurício Folclore, nossa, que é o responsável pela Dega da Lusa lá. Você vai ser tratado como rei lá na Dega da Lusa. Muito obrigado, muito obrigado. Você já teve a oportunidade de fazer leva jogos treinos também contra o Fernandinho, contra o Luizinho, não? Não. Contra esses dois? Ainda não, não. Ainda não. No mesmo time, né? O Fernandinho joga o time dele. O Fernandinho. Perguntar pra ele. O Luizinho tá machucado. O Luizinho tá machucado. Perguntar, porque como que você. Eu perguntei pra você dos zagueiros, né? Como que estão os zagueiros, né? E os atacantes da Portuguesa, que você tá jogando contra também. O ataque da Portuguesa tá um ataque bacana, um ataque promissor, né? Um ataque rápido. O Fernandinho é o fortinho, né? O Moreninho. O cabelo Fernandinho. E o Luizinho é aquele que apareceu ali quando eu mandei trocar. Quer dizer, os dois são de excelentes qualidades. O Luizinho assim, é muito velocista. Mas o Luizinho, né? Assim, ele corre não muito. Desmerecendo o Fernandinho, assim, mas o Luizinho, assim, eu não sei se ele é mais novo, assim, mas ele corre tem muito. Ele tem muita velocidade. Rapaz, você tem que estar muito bem preparado para pegar ele. Se fosse empresário, eu já ia. já ia investir no moleque, né? E você, jogando bola, você bate, você chega junto, não? Dá um. Se precisar, você chega. Não, no treino a gente tenta chegar um pouquinho mais leve, mas no jogo, tipo, fala que jogou treino, pra mim, jogo é jogo. Tem que fazer igual o cavalo falou. Entra em cima de liderança, se tiver a mãe do outro, de capitão, claro, você coloca. O cavalo falou que ele prefere que a mãe do outro chore do que a minha mãe. Então. Cara, e o atacante que jogar contra ele, a mãe dele vai chorar pelo jeito então, né, Soldade? Ah, vai, porque eu não gosto de perder, não. Eu sou chato, cara, eu não gosto de perder. Legal, eu gosto mesmo. Pô, bacana. Fabião, obrigadão. Cara, eu que agradeço. Fala pro seu trabalho lá. Muito obrigado. Valeu mesmo. Onde tá ao vivo aqui, pode ficar sossegado. E tá fininho mesmo, viu, torcedor? Ah, não. A gente aqui pessoalmente com ele tá fininho, viu? Na matéria o pessoal falava, citava, né? Tá fininho, viu? Tá inteiro, Vlad. Tá fininho. Se esse zagueiro voltar a jogar bola como antes, a Portuguesa tem um baita de um zagueiro aí pra segurar. Só vou acompanhar um jogo também aí, seu. Beleza. Vai ser contra o São Bernardo, né? Daqui a pouco tá lá acompanhando o jogo lá. Tá bom? Obrigado, eu que agradeço, valeu. Passa aí, vamos aguardar o Luizinho chegar aqui. Obrigadão, velho. Hoje pelo menos o seu. Valeu, obrigado. Aí, estamos aguardando agora o Luizinho chegar. O Luizinho vai chegar aqui também para falar com a gente. Tá aí, portanto, pode passar aqui, Donizete, pode passar aqui, não tem problema não, pode passar aí, não tem problema não. Aí o Flávio Donizete está aí também. Tá aqui também o nosso Rodrigo lá de São José do Rio Preto. Ô, Edu, beleza aí, Edu? É ao vivo aqui com a gente aqui, vamos participar aqui com a gente aqui ao vivo. Nosso jogando o nosso Eduardo, novo gerente de futebol. Quer passar ali, Edu? Melhor aqui. Tá tranquilo. Tudo bem? E aí, Dudu? Tudo bom? Passa aqui, vamos fazer a entrevista com a gente aqui, mano. Hoje eu tirei o negócio, viu? Ah, você tirou, ainda bem. Passou o tiro, grau, ícone. Pois é, rapaz. Restaurante Cavaleiro. Eu não tinha nem percebido. Então, o pessoal que ajuda a gente tem que. Tá certo, tá certo. Grande GG e Pantalate da GG. Que beleza, é isso aí. Bom. Nós conversamos com o Flávio Donizete, já falamos com o Anderson Cavalo, falamos com o Luiz Carlos Martins e agora estamos com um novo gerente de futebol que, pela primeira vez na minha live, vai falar ao vivo aqui. Como é que você está fazendo esse cargo? Que você se preparou para esse cargo? Como é que você está? Bom dia, Soldados. Bom dia, Rossano. Bom dia a toda a torcida da Portuguesa. A gente vem se preparando já há algum tempo, né? Estudando fora. A gente faz faculdade de gestão esportiva e marketing, né? Fiz alguns cursos na CBF, na Federação Paulista, mas o aprendizado maior foi nesses dois anos aqui que o presidente, o André, me deram a oportunidade mesmo, estando lá na base, tá sempre integrando, tá sempre vendo aqui como que funciona o dia a dia. E aí tive dois mestres aí, que foi o PC, que me ajudou muito, né? Tanto que hoje ele ocupa essa função lá no Vasco da Gama, aliás, hoje ele é o coordenador, então me ajudou bastante, e agora o Luiz também, que vem com esse know-how, né, de gestão também, não só
de técnico ali dentro do campo. E ele vem me ajudando muito, ensinando muito. Então a gente se sente aí preparado, qualificado. É lógico que o desafio é grande. Todo dia tem um desafio novo. Todo dia tem um problema novo para você resolver. É porque a prática na teoria é outra. Você praticando no dia a dia que você vê. É, praticando no dia a dia a gente você vê. Faz um planejamento, daqui a pouco aparece um obstáculo, né, Dom? É o que eu sempre digo, né? A gente queima muitas vezes a energia, infelizmente, da onde, né, o clube chegou, você hoje queima muito mais energia e tempo resolvendo problemas e situações do que você está planejando e está fazendo coisas que você vai poder colher lá na frente. Mas a gente tá preparado para isso, porque na base foi isso, né? Quando eu cheguei na base há 2 anos atrás, eu entendi uma outra situação. Pô, vamos fazer um projeto, a base vai andar, vai acontecer isso e isso. Mas quando você vai vendo no dia a dia, você vê que você passa o dia inteiro resolvendo o problema, no outro dia você resolvendo o problema. No ditado, você não mata um leão por dia, você mata um e já deixa o outro amarrado para outro dia. Já. Claro. E no bate-papo informal com o Luiz Carlos Martins, agora que nós chegamos, a gente vê que ele se liga muito com disciplina. Sim, a disciplina sim. É fundamental. Sim. Como é que você vê também essa parte da disciplina? Soldado, a gente vem há algum tempo já trocando ideias com outros clubes, né? Principalmente eu tive muito tempo na base, então nos próprios cursos, nos nossos estudos, e nesse network lá com os outros coordenadores de clubes grandes como São Paulo, no caso do Pedro e o Fernando aqui do lado do Corinthians, a gente conversa muito já isso na formação na base, né? Que o fora de campo é o que vai resultar dentro de campo. O grande homem, né? O grande ser humano, ele vai se tornar um grande jogador. Não é um grande jogador que vai se tornar um grande homem. Então, você tem que investir muito nessa questão mesmo da disciplina, do comportamento, da responsabilidade, né? O cara tem que ser responsável de jogar um copo no chão, de recolher, tem que ser responsável no horário, tem que ser responsável de tirar o prato da mesa e deixar lá no lugar da tia. Às vezes eu já comentei com vocês, eu entro no quarto dos meninos da base, eu abro o guarda-roupa deles e jogo tudo no chão. Agora você pega, dobra sua roupa e arruma direitinho, que isso aqui não é um guarda-roupa. Já fez? Qualquer hora você pega o Matheus, o Salsicha, e pergunta quantas vezes eu já fiz isso no quarto dele. Porque a gente chega lá, a gente vê, ó, tem que ter disciplina. Hoje eu já chego, ele já tá mais organizado. Mas 3, 4 primeira vez que eu cheguei, joguei tudo no chão lá. Porque a gente tem que aprender, porque amanhã ele vai estar compondo uma seleção brasileira, vai estar compondo um clube da Europa, e a gente sabe que o procedimento é outro, o comportamento é outro. A formação é fundamental e o Luiz traz isso para a equipe profissional. E eu acredito que isso pode não ganhar jogo, mas ele ganha campeonato. Ô, Du, fala um pouquinho do Flávio Donizete. Estávamos aqui entrevistando ele agora há pouco, um exemplo de vida, né? Sim. É um jogador que, antes de ser jogador, ele é um ser humano e passou por vários problemas, né? Passou até na matéria aí da Record. Certo. Como que está sendo a recuperação desse jogador? Como que a Portuguesa está sentindo a recuperação desse jogador e como que está esse andamento com o contrato? O que, que precisa ser feito para fazer um contrato com o jogador, a recuperação dele? Como que está sendo específico o caso do Flávio Donizete? Rossano, primeiramente a gente tem que parabenizar o presidente Alexandre Barros, o vice-presidente André Leno e o Luiz Carlos Martins, toda a direção, por essa iniciativa. Quando eles me perguntaram, eu fui o primeiro a falar. Falei assim, olha, é válido demais. Não tenho vergonha em dizer, eu tenho uma história muito parecida com a do Flávio Donizete. Tive problemas com bebida, com droga no passado. E pô, que Jesus legal. Ele me curou. E pessoas como o Alexandre e como o André me deram chance, me deram oportunidade de acreditar em mim. Você foi o primeiro a colher, então, quando foi consultado. Né? Hoje tem 10, 12 anos que eu não passo perto de nenhum tipo de substância entorpecente. Então, eu fui o primeiro a falar, não, pode dar oportunidade, tem que dar oportunidade. Pode não, né? Eu dei a minha opinião. Tem que dar oportunidade mesmo. Todo ser humano ele merece uma segunda chance. E a gente vê aqui no dia a dia um cara esforçado, um cara que muitas das vezes é o primeiro a chegar, o último a sair, mora longe, não mora perto. Se o meu apelido do mato dele é da selva, ele mora mais longe que eu ainda, mora em Tapicerica da Serra, né? O cara tá aqui todo dia, tá se empenhando, tá perdendo peso,
qualidade dentro de campo, vocês vão ver aí no jogo treino que ele tem muita qualidade, a gente já viu no passado. No também, primeiro jogo, né? Eu vi. É, ele tem muita qualidade, eu acho que é válido o trabalho que está sendo feito nele, primeiramente, como eu digo, recuperar o ser humano. Sim. Recuperou o ser humano. Depois recupera o jogador. Aí, a partir disso, recupera o jogador e acho que esse trabalho está sendo até um trabalho já ali paralelo, né? Enquanto está se recuperando o ser humano nesse dia a dia, nessa integração com os outros companheiros, eu tenho estado o tempo inteiro perto dele. E ele está correspondendo, né? Tá e ajudando. Aí, junto com o Portela, com o Dal, fisiologista, com o Jair, já está se comportando já novamente como atleta, tendo a rotina de atleta. Né, você teve lá no fez os exames médicos lá com os outros jogadores. Então, de pouco em pouco, a questão do contrato, respondendo a sua pergunta, eu acredito que o tempo vai ser a melhor resposta. E aí o Luiz Carlos dando feedback que precisa dele tecnicamente, dentro de campo, eu acredito que o André e o Alexandre vão corresponder a isso. E como vocês estão montando a logística para a Copa Ouro Verde, que mudou toda a estrutura, todo o esquema, né? Parece que agora joga dia 6 de maio. A Portuguesa. Janeiro. Você está com maio na cabeça. Caramba, eu tenho falado 6 de maio. Eu falei poderia direto. Ser maio mesmo. Eu falei 6 de maio direto. Não sei porque 6 de maio. Voltei a falar 6 de maio. Obrigado, viu? Dia 6 de janeiro, domingo, próximo domingo, já tem jogo no Caniné, Portuguesa, o Clássico Lusitano. E depois mais dois jogos no Rio de Janeiro. Isso. Aí tem a logística. E o dia 20 começa o campeonato. Só inventando a dele? Tenta levar um time B. Você acha que atrapalha uma Copa Rubro-Verde agora, nesse momento, a Portuguesa na readaptação dela, né? Pro futebol, pro preparo físico. Você acha que atrapalha essa logística, a ida pro Rio de Janeiro, tem que se concentrar, tem que ir pro hotel, porque perde tempo, né? Você acha que atrapalha um pouquinho? Eu acho que mesmo ela servindo de laboratório? É, o laboratório é importante. Você tem que colocar na balança todos os prós, os contras, o ônus e o bônus. É importante você enfrentando adversários, como no caso da Portuguesa Santista, você vai enfrentar no Campeonato Paulista. É o quarto jogo, né? E ainda no campo dela, né? É importante você estar enfrentando equipes aí no Rio de Janeiro, que com certeza tem uma qualificação tão boa quanto as equipes que nós seremos adversários. E no caso, até uma oportunidade que pegar uma equipe internacional também, né? Que é o Marítimo. É. Toda a dificuldade existe, a logística do Rio de Janeiro, tudo, mas isso aí já está preparado, a gente já está cotando o hotel aí, está praticamente certo. Já acertei a situação da empresa de ônibus também. Estamos aí no cronograma certo, acredito que não teremos. A aceitação do grupo foi boa? A aceitação do grupo foi boa. De fazer a Copa Rubro Verde, ou eles preferiam ficar treinando? Não, porque você vai treinar até um dia antes do jogo, né? Então o cronograma de treino não atrapalhou. No domingo que vem ou no sábado que vem, nós iríamos fazer um jogo treino como está tendo hoje também. É, contra o Bragantino. Teria um jogo no Bragantino ou do Red Bull também, que havia uma possibilidade de se jogar fora, né? Então eu acho que não sai muito do planejamento, do cronograma, não. E o patrocinador Master chegando vai ajudar bastante também, com certeza. São Cristóvão abraçando a equipe aí. E eu acredito que é importante uma empresa como a São Cristóvão vir, uma empresa que está consolidada aí no mercado, já não é uma empresa. Eu acho que abre um leque de oportunidade para outras empresas, para outros parceiros que queiram vir e acreditar que a camisa da Portuguesa é forte, que a camisa da Portuguesa é uma rentabilidade. Eu costumo dizer, eu acredito, falei acho que na outra entrevista com você, o futebol não cabe mais essa coisa da ajuda. Ajuda é bem-vinda. Não, é verdade. Mas tem que haver um... Os abnegados, né? Não dá. Eu acho Portuguesa tem que sobreviver com as próprias pernas. Tem que ter o profissionalismo e tem que ter isso. A via de mão dupla. Você está me patrocinando, você está me ajudando, você está ajudando o meu dia a dia, mas em contrapartida sua marca está aparecendo, você está tendo uma visibilidade. Eu tenho comentado muito isso com o Dino lá no Marte, faz parte até da onde a gente estuda, de você mandar um retorno para o seu cliente do patrocínio, de que está valendo a pena ele investir. Né? Então, esses dias, por exemplo, na Record, as marcas que patrocinam português, no caso, a Marinhos Fernandes, a GG, a Ícone, Grau, eles ficaram em rede nacional ali por quanto isso, tempo? Isso é importantíssimo. A própria marca portuguesa, né? A sua live tem não sei quantos mil acessos. As marcas estão aparecendo, toda vez que você mostra a camisa da Portuguesa, a Band está aí fazendo uma reportagem que vai aparecer no programa do Neto, vai aparecer nos programas ali da Band.
O Globo Esporte vai vir aqui também fazer uma matéria. Então é importante para as empresas verem que não é só, ah, eu vou ajudar a portuguesa. Não, você vai ajudar a portuguesa, mas você tem o seu retorno. Né? Nós tivemos programas de televisão, sempre quando eu vou com algum jogador lá no Neto, a gente leva a camisa, mostra os patrocinadores, para as pessoas entenderem que vale a pena investir na portuguesa. A portuguesa sim é uma camisa forte, sim tem mercado, sim tem notoriedade. Né? E hoje quantos jogadores você tem aqui morando no alojamento, morando no CT? Hoje não, morando no alojamento, morando no CT a gente já praticamente não tem mais ninguém. Nós estamos com um protocolo, o jogador vem, ele aluga o apartamento dele, e a gente dá um prazo de 10 a 15 dias até que ele consiga toda essa questão burocrática, imobiliária, móveis, tudo. Tá. Aí ele fica aqui de 10 a 15 dias e nós já estamos vendo também uma moradia, porque os meninos que eram da base, que agora são profissionais, que é o caso do Matheus, do Alanzinho, do Rodrigo Vilares e do Nairton e o próprio Reinaldo, a gente também está vendo uma situação de alugar um apartamento, eles ficarem, para a gente evitar... Tipo uma casa do atleta. É, uma casa do atleta, para que aqui fique só somente uma área de descanso, de dois períodos, o cara treina de manhã, descansa à tarde, e quando tem dois períodos num dia e dois períodos no outro dia, ele possa dormir aqui de um dia para outro, para ficar mais fácil. Tá, e a logística da Copa São Paulo, como é que tá? Você também tá à frente disso? Tô à frente. Tá acompanhando, porque eles estão compartilhados, né? A Strike vai começar... É, não, mas a Strike agora ela não na Copa São Paulo, ela não participa. Só tá dando um respaldo, porque eu tenho visto ele ter mandado algum staff, alguma coisa. Alguma... Fala um pouquinho dessa parceria da Copa São Paulo. Claro, da Copa São Paulo, a logística tá aí, eu tava até conversando agora há pouco com o presidente Alexandre Barros, algumas situações nós temos que... alinhar para essa semana, junto com o menino que está me ajudando aí, que é o Fábio, tá nos ajudando, e tem os diretores que, né, o Zé Carlos e o Flávio, estão aí dando a vida, fazendo tudo que eles podem fazer para também não deixar faltar nada, né? O Flávio Cipriano e o Zé Carlos, juntamente com o vice-presidente André, para a gente ter ali tudo, toda a condição mínima para que seja feito um bom trabalho na Copa São Paulo, né? Como eu digo, o fora de campo ele influencia muito no dentro de campo depois. Tá certo. E ontem eu estava com o Marco Cabelo, nas Flores do Manguá, você levou os meninos uma confraternização vai ter lá no Flávio, o Marcos Cabelo também, mandar um abraço a ele, agradecer novamente, já colocou o ônibus dele à disposição para fazer todo o translado da Copa São Paulo. Então, que beleza. Manguaça tá deu aí. Deu sorte ano passado? Deu sorte ano passado, mas eu brinco com ele, porque o Manguaça, o azulzinho, levou o time até a semifinal. Aí na semifinal contra o Flamengo, o azulzinho não veio, veio o branco. É, né? Eu falei, não dá pra gente ir com o azulzinho de novo? Mas é brincadeira à parte, o Marquinhos tem sido muito importante também nesse ano inteiro. Bom, sub-15, sub-17, sub-20 e até mesmo jogos do profissional, o Manguaço, o Marquinhos nos fornecendo ônibus, ajudou demais, tirou um peso muito grande das nossas costas aí, e tá aí com a gente de novo. Sobre a Strike, rapidamente, eu vejo com bons olhos, eu vejo que, como eu digo, não dá mais, não tem mais espaço para... Ah, tem aqui 7, 8 diretores, vai ajudar, não sei quem mais vai ajudar. Não, tem que ser algo profissional, tem que ser algo aonde tenha um interesse mútuo. A portuguesa tem o interesse dela técnico de formar, de ter jogador importante no profissional, de ganhar os campeonatos também, e tem que ter uma empresa que tenha o interesse dela, não precisa ser claro, que vai investir, que é lá na frente ter o seu retorno. Eu acho importante essa parceria, não é uma parceria que muitos clubes tramita por aí, que o cara chega, põe dinheiro e manda em tudo. Não, é uma gestão compartilhada. Quem fez os moldes da parceria fui eu, né? Eu que coloquei para eles toda a situação de que precisa para a portuguesa voltar a ter o selo formador. Eu acredito, com todas essas ações tomadas que a gente colocou ali, de ter o dentista, de ter o psicólogo, fisioterapeuta, para a base, assistente social, a assistência médica, a nutrição, toda essa questão de transporte, ajuda de vale transporte, eu acredito que em 6, 7 meses a portuguesa volta a ter o selo formador e aí volta a ser respaldada de não ter mais o roubo dos jogadores, o assédio dos jogadores dos outros clubes. Então amanhã, blinda daqui um ano, na hora que o Corinthians, o São Paulo, qualquer outro clube vier querer levar um talento da portuguesa, ele vai ter que pagar 200 vezes mais do que foi investido. E
planilhado, investido é tudo. É a roupa que ele usa lavada, é o campo que ele usa, para jogar cortado, ali devidamente esclarecido ali num prontuário de tudo que foi feito, o médico que atendeu ele, o psicólogo que atendeu ele, e aí uma média que você gasta de 3.000 a 3.500 por jogador na base, e aí o cara quer levar ele, então você vai pagar 200 vezes mais o que foi investido nesse período. Então, se o menino ficou aqui um ano, a Portuguesa gastou com ele 40 mil reais. Então, o clube vai ter que colocar 200 vezes mais os 40 mil reais que a Portuguesa investiu, ou se estipula um passe e leva o menino. E engraçado que eu até disse na minha live aqui que a Strikes ia cuidar das peneiras da Portuguesa e cobrar uma taxa. E curiosamente o Rolha me chamou a atenção, que ele entrou no site da Strikes e parece que não paga nada fazer a peneira no Serra Morena, fazer não, a peneira. Não está sendo cobrado e não será cobrado. Ah, então achei que fosse uma receita que eles iam. Não. E como que funciona, por exemplo, a venda de um jogador da Portuguesa? Quanto que, por exemplo, ganharia a empresa? Quanto que ganharia a Portuguesa? Como que funcionaria isso daí? Tinha 50% dela. 50%, isso. 50% do valor, isso, né? Do valor, isso. Do valor. Mas a partir de quando? Já não nessa posição? Não. A Portuguesa tem 6 meses. Desses todos os jogadores que estão na Portuguesa e hoje... E é só sub-20, né? É, durante os 6 meses, não. Os jogadores estavam no 17, sub-15. Se aparecer alguma questão de negociação nos próximos 6 meses, esse dinheiro é integral da Portuguesa. Eles negociaram o sub-17 com o Internacional de Porto Alegre. Eles estavam no Guarulhos ali. E a despesa é todinha da despesa é todinha da empresa. A Portuguesa não tem despesa não nenhuma. Aí a venda do jogador é repartido meio a meio, 50%. Exatamente. Uma parceria, né? Não, bom para os dois, né? Uma parceria nesses moldes, lógico, em outros números, mas nesses moldes foi o que salvou o Santos, lá atrás com a Diz, foi o que salvou o Internacional, lá atrás também, e é a tendência do futebol, porque não dá para você fazer base sem ter um respaldo, porque você gasta o dinheiro, você fica o ano inteiro trabalhando, e aí aqui, a sala nossa aqui do lado... Todo dia, toda semana vem alguém, eu quero ir embora, quero a liberação, quero ir embora. E aí você não tendo todo o respaldo do clube formador, o garoto vai embora e aí você gastou aquele dinheiro e não vai ter o retorno. Então é melhor você gastar mais e ter o retorno. A gente brinca, né? É. 50% de 10 é 5, 100% de nada é nada. E fora isso, a despesa que vocês teriam com o futebol amador, né? Com o futebol sub-20, você pode injetar em outro lugar. Pode injetar em outro lugar. Pode injetar no profissional, ou injetar no clube, né? Pagamentos de funcionários. Havia também um risco. Você chega numa situação e o jogador de base. Demora algum tempo para você ter a certeza de que aquele jogador ele vai virar ou não. Sim. Porque às vezes o menino está sacando no 15, 17, quando chega na matura, quando ele maturou e ele chega no 20, já não é mais a mesma coisa. Ou às vezes também aquele menino que estava ali no 15, 17, que estava ali mirradinho, maturou e chega no 20 e estoura. E aí você corre o risco de pegar um menino no 17 ou que subiu do 15, 17 e fala, bom, eu tenho que fazer o contrato profissional desse menino para mim não correr o risco de perder ele lá na frente. Só que aí você fez o contrato e o menino não estourar, você vai ficar pagando ele 3 anos sem ter utilidade. Sim. Então, mais ou menos, você tinha que fazer um jogo, era um risco, né? Entendeu? Pra você não perder ninguém. Tá certo. Edu, eu sei que você tem que dar resposta pro pessoal da São Bernardo, vai começar já o jogo inteiro. Então, que você quer falar alguma coisa pra torcida portuguesa? Dia 6 de maio tem jogo. 6 de janeiro tem jogo no Canindé. Eu quero agradecer muito a presença de vocês aqui e pedir pro torcedor da Portuguesa acreditar. Eu acredito que. Eu sinto um clima diferente, sinto que há algo diferente aqui. Vocês veem o CT, tá? Todo mundo viu, Du? Tá diferente. O clima, os jogadores, é um outro perfil de grupo, um outro perfil de comissão técnica. Eu acredito que vai ser um ano diferente, a gente vai comemorar. Eu acho que todo o pranto já rolou e acho que agora é um tempo de alegria. Eu acho que a torcida é importantíssima. Não sei se vocês falaram, a diretoria veio com uma ideia magnífica que de vender os carnês, né? Então acho que a torcida. Os jogos do Paulista, os sete jogos do Canindé. É importantíssimo a torcida abraçar essa primeira ideia. Primeira mão, você tá me dando primeira mão aqui, ó. Vai ter carnê então dos 7 muito jogos do Canindé. Abraçar essa ideia, numa hora dessa, o presidente, ou o André, ou o Beto, que é o vice-presidente de marketing, vai dar uma posição mais esclarecedora. Mas só estou adiantando,
Claro. Porque a torcida tem o papel dela. Claro. A torcida tem o papel dela, eu falo isso, que a torcida ela tem um grande papel de levar o time para cima e ela também ajuda a levar para baixo. Como, claro. Como eu já disse, outrora, lá atrás, no ímpeto de juventude, no ímpeto de torcedor, de coração, eu já ajudei a levar o time para cima, mas eu também já ajudei a levar o time para baixo. Lembro até hoje. E o termômetro da torcida é o time, né? Dizem que é o contrário, mas no caso da Portuguesa, acho que o termômetro é o time. Os dois lados, né? O time estando bem, a torcida vem. Tem que andar junto, né? Time e torcida. Eu acho que tem que haver um tempo de maturidade, a torcida tem que abraçar mesmo. Abraçar o time e trazer de volta. Trazer de volta e a gente colher bons frutos. Beleza, Edu. Obrigado, velho. Vamos lá, Chico, até mais. Valeu, Edu. Tá certo. Tá aí o grande Edu, gerente de futebol da Portuguesa, o Rossano. Considerações finais, depois nós voltamos depois do treino para ver o que aconteceu. Nós vamos ver a base também, parece que a base sub-20 joga contra o São Bernardo também. São Bernardo também, ó. Então são dois jogos treino, vamos acompanhar. Depois nós vamos trazer para você detalhes aqui na live. Rubro Verde, Rossano, pois não. Soldati, pelo que a gente conseguiu averiguar nas entrevistas, né? Conversamos com o Flávio Donizete, né? Nem tanto como jogador podemos analisar. E sim como ser humano, né? Um cara humilde, Soldati. A gente já tinha sentido isso pela matéria da Record, né? E agora, aqui no tete-a-tete com ele, né? Presencialmente falando, é um cara muito humilde. E assim, é um cara que sabe jogar bola, né? Jogou no São Paulo, foi campeão com o São Paulo, né? Jogou num grande clube, né? O São Paulo é um time grande, né? Daqui de São Paulo. Então, esse jogador bem preparado, ele voltou para a vida agora, né? O Flávio Donizete estava adormecido, como dissemos aqui da Portuguesa, um gigante adormecido. E o Flávio é a mesma coisa, ele era um gigante adormecido. Primeira coisa a fazer, primeira etapa, volta para a vida. Volta a ser o Flávio Donizete ser humano, que é o que precisa. Você não consegue fazer nada de bom na sua profissão, ou não consegue progredir na sua profissão ou até na sua vida, se você não estiver bem. Primeiramente, ele se recuperou, né? Teve aquela recuperação e agora ele veio novamente com essa oportunidade magnífica que a Portuguesa deu para ele, abriu as portas, agora vai dele, né, Soldati? Ele vai dizer para a Portuguesa se ele tem condição ou não. Agora uma coisa eu falo para você, o Flávio Donizete está com muito mais vontade aqui na Portuguesa e mesmo a Portuguesa não estando bem, né, numa situação... numa boa situação dentro da sua história, o Flávio está com muito mais vontade agora do que naquela época que ele foi campeão com o São Paulo. Ele mesmo falou isso, né? Isso vocês podem ter certeza. Vocês podem ter certeza. Vocês podem ter certeza que esse Flávio Donizete, se tiver de comer grama, ele vai comer grama. Por quê? Ele está tendo uma oportunidade. Agora, assim que a Portuguesa conseguir fechar um contrato com ele, tem que fazer. Porque tem um monte de gente já de olho no jogador, porque sabe que ele tem qualidade. Agora não adianta também a Portuguesa recuperar o jogador e vem outra e abocanha. Então ela tem já que tomar cuidado com isso, já conversar com o jogador e já tentar elaborar pelo menos um pré-contrato com o jogador, né, Soldado? Vá, já blindado. Porque você sabe que o jogador sabe jogar bola, tem qualidade, né? Só precisa se recuperar. E foi como o Cafu falou na matéria da Record. O Cafu falando, se eu treinar de manhã e à tarde, em um mês eu tô pronto. Se vale pro Cafu, vale pro Flávio, né? E da forma que ele está se dedicando. Sim. Com tudo bem que ele ficou um tempo sem jogar bola, sem atividade, né? O corpo com aqueles problemas, né, que ele tinha com drogas. Então demora um pouquinho pro corpo se habituar à nova vida, né? Para recuperar-se daquele baque, né, de não ter aquela substância que tinha antes. Mas eu acho que com empenho, com vontade, a família do lado, isso é muito importante. Você ter uma esposa ali do seu lado, os filhos, a mãe, é a oportunidade do jogador. E detalhe, ele ainda está com idade bacana para jogar uns 4, 5 anos aí em alto nível, viu, Soldati? O Flávio Donizete. Que legal. Como treino da Portuguesa lá com o São Bernardo, acabou de volta para falar como é que foi. E organização também, né? E você acompanha lance também do treino, viu? Não, irmãos, não jogo treino. Portuguesa está muito bem organizado, o Flávio mesmo citou isso, né? Da organização, um treinador linha dura, né? No bom sentido, né? Disciplinado. Você para ter lá no final do Campeonato Paulista um acesso para a Série A1, você começa ali de baixo, não pode jogar um papel no chão, não pode jogar uma latinha. Estacionar o carro direito. Estacionar direito. Então, o que acontece, Soldati? Você tendo normas, você tendo regras a serem seguidas, isso daqui começa aqui e vai lá pro campo, né? Vai lá pro estádio, vai pras viagens,
Então isso é muito importante. O Luiz Carlos, torcedor, ele deu um jeito nessa Portuguesa. Não é só eu que falo, não, o Sodati fala, o Du agora que falou, o ambiente é outro, os jogadores a todo instante falam isso, a torcida está falando isso. A Portuguesa tem tudo para fazer um baita campeonato, e se tudo der certo, se tudo correr bem, não tiver problemas externos, problemas de vestiário, bastidores, e principalmente, diretoria, atraso de salários. Se os salários não atrasarem, a Portuguesa sobe. Porque assim como o Sodati, eu, o do Mato que estava aqui, todo mundo precisa de dinheiro para sobreviver. Se você não está bem com você, né, não está bem consigo, você não vai estar bem para a sua vida. Então, primeiramente, bem na vida particular, para depois vir um reflexo no campo, né, Sodati? Beleza. Vamos acompanhar o treino agora lá e falar para o nosso torcedor o que, que aconteceu. Vamos pro treino. Vamos lá. Aí já a gente faz outra live aí, torcedor. A gente faz outra live aí. Vamos tentar pegar momento do treino. Vamos tentar pegar entrevistados pós-treino também. Vamos pegar mais uma ou duas entrevistas aí pro nosso torcedor.